legal, você não tá. Parece que é uma ação. Você também que tá tocando esse toninho. Tá aberto pra tirar foto, cara. Nossa, Eduardo. Se encontrar. Você não sabe tocar violão, cara. Calma. Eduardo, eu tô calmo, cara. Essa música é chata, ela é muito grande. Tô filmando agora. Tá filmando, velho? Eu vou pôr no meu próximo vídeo. Eu já te mandei meu vídeo, Fábio. Vou te mandar, velho. Eu sou praticamente um mestre do vídeo. Vamos botar isso aqui, ó. Porque eu só sei refrão desse. Ah, esse aqui é bom. Nossa! Essa é minha música, velho. Nossa, a música da sala, ó. Eu que inventei essa música pra sala. Ela é muito boa. Então vai, porra. Não é mal editado, velho. Essa porra. Vai, ele tá muito.